Banrisul anunciou os recursos disponibilizados para o Plano Agrícola da Safra 2019-2020 aos produtores rurais do Rio Grande do Sul. O total é de R$ 3,250 bilhões, crescimento de 90% sobre o realizado no período anterior. Nós estamos praticamente dobrando a dotação que foi do ano passado, o ano agrícola de 2018. Nós vamos passar de R$ 3 bilhões de dotação para os produtores rurais, sendo que nós já estamos com linhas pré-aprovadas para 30 mil produtores que podem se dirigir às agências do Banrisul e levantar recursos para custeio e comercialização. E outros 15 mil produtores já têm crédito pré-aprovado para compra de máquinas e equipamentos. Além de um valor também que mais que dobra a dotação do ano passado em relação à agricultura familiar para pequenos e médios produtores, que a dotação passará de R$ 1 bilhão. Esses números são números indicativos que nós esperamos alcançar essas metas esse ano. Mas se houver alguma surpresa favorável e a demanda for maior que o esperado, nós estamos prontos até para aumentar essa dotação. Grande parte dos produtores já são clientes do Banrisul, nós temos 500 mil produtores que já são nossos clientes, mas os que não forem, ou mesmo os que forem, podem se dirigir a uma das 500 agências do Banrisul, espalhadas por todos os municípios do Rio Grande do Sul, conversando com nossos gerentes, que eles indicarão a forma expedita de levantar esses recursos, óbvio, nas condições adequadas. O anúncio ocorreu durante o evento AgroShow Banrisul 2019, em Porto Alegre, que contou com a presença de autoridades, instituições, produtores rurais, técnicos e especialistas ligados ao setor agropecuário. O agricultor está propício a qualquer tipo de perda, principalmente pelos eventos climáticos que aconteceu na questão do arroz. Nós estamos até falando com o próprio Ministério da Agricultura para também fazer a parte do governo, tanto do Estado quanto do governo federal, para apoio desses prejuízos. Mas o que acontece hoje é que o Banrisul está sim fazendo esse gesto, que através do Banco do Estado do Rio Grande do Sul, a gente pode ter também como um dos grandes parceiros. E hoje, com o anúncio desses mais de R$ 3 bilhões do Plano Safra do Banrisul para a nossa agricultura, a gente vê que sim, o governo do Estado, o governo Eduardo Leite e essa nova gestão, o presidente Coutinho, está sinalizando que a agricultura do Rio Grande do Sul, ela merece uma atenção de todos os órgãos. Por isso que hoje a gente está louvando, vemos prestigiar, vemos parabenizar essa atitude do Banrisul. Governador, mais crédito para o produtor rural, isso vai contribuir com o aumento da geração de renda, geração de riquezas, como você falou na abertura, e consequentemente com a melhoria da qualidade de vida no campo? Isso aí, a nossa agenda para o Rio Grande do Sul é uma agenda de superação da crise e de crescimento econômico para o Estado. Desenvolvimento se gera a partir do estímulo ao setor privado para investir mais, empreender e gerar riqueza. Uma das nossas vocações é o agronegócio. Somos referência mundial em agronegócio, em agrotec, e por isso o Banco do Estado não pode ter uma outra estratégia que não seja de justamente buscar incentivar ainda mais investimento no campo. E por isso, aumentando, praticamente dobrando o capital aí que está sendo disponibilizado em crédito agrícola, chegando a mais de R$ 3 bilhões sendo ofertados, mais de 30 mil produtores já com crédito pré-aprovado, e por isso a gente tem confiança de que será determinante no estímulo à nossa economia a partir do agronegócio, essa nova posição do Banrisul no agro. A diretoria da Emater também esteve presente no evento. O Banrisul, na sua obra de construção do Estado do Rio Grande do Sul, ampliar o crédito aos produtores e que para isso use a Emater é fundamental para o nosso Estado. E o homem do campo precisa esse suporte para fazer a diferença, né? O Brasil tem condições de explorar, né, de se tornar efetivamente o celeiro do mundo, mas para isso ele tem que começar pelo pequeno e com assistência técnica que a Emater dá. Isso faz a diferença para a construção do Estado que nós queremos. Na ocasião, o diretor técnico da Emater falou sobre a importância do crédito para os produtores rurais. O crédito é uma ferramenta essencial para
o desenvolvimento do nosso trabalho da extensão rural, quer dizer, é onde facilita a entrada do nosso técnico, do desenvolvimento das ações, aonde você transforma a propriedade. Então o crédito é uma das principais ferramentas, junto com a extensão, para o desenvolvimento das famílias e a manutenção deles lá no meio, mas com um desenvolvimento econômico que ele é fundamental, e calcado em cima daquele tripé social, econômico e ambiental que a Emater trabalha de forma muito, muito forte para o desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Sul.